Tá gravando, hein, fi? Aqui não tem nem pra quê. Aguenta aí pra eu filmar só aqui. Espera passar quando tu vê. Então.
Aqui é bomber, hein, velho? Bomber. Fala aí pra galera da HBO. E aí, HBO? Só tranquilidade. Preparando aqui pro Tennessee. Tô cansado, hein? Essa famosa washing machine.